Pessoal, agora para finalizar a criação das nossas figuras, lembram que tinha sobrado esse pedaço de folha do nosso balão que nós fizemos? Eu vou fazer a última figura agora, que são esses patos, tá bom? Eu também vou precisar de quadrados, então eu vou fazer esses quatro patos, esses quatro tamanhos, só com essa tira que sobrou do balão. Lembram como a gente sabe como é um quadrado? Vou pegar essa ponta e levar lá para o limite da folha. Vou juntar ponta com ponta e aí eu vou dobrar. Lembra, pode forçar porque a gente vai aproveitar esta parte aqui. Vou tirar o que sobrou, olha, nessa parte. Vou dobrar aqui, foi o que sobrou, não vou usar. Você pode usar a tesoura ou você pode forçar aqui e destacar, tá bom? Da outra vez eu usei a tesoura, dessa vez eu vou fazer destacando para vocês verem, olha. Aí você destaca com muito cuidado para não rasgar. E eu tenho aqui um quadrado para fazer um dos patos. Eu já vou cortar todos os quadrados e depois eu já mostro como a gente vai dobrar, tá bom? O mesmo processo, olha. Sobrou esse pedaço. Eu vou dobrar e vou fazer o outro quadrado, que vai ficar do mesmo tamanho que esse daqui. E tira a parte que está sobrando. Pode dobrar. Vamos passar aqui a nossa unha. E a gente vai destacar com muito cuidado para não rasgar. E cortemos. Tá vendo? Se a gente não cortar com cuidado, ela pode rasgar. Por isso que a gente pode fazer também com a tesoura. Não tem problema, a gente já acerta isso agora. Prontinho. Cortamos aqui, agora nós temos um outro quadrado, que será o papai e a mamãe pato. Agora a gente precisa fazer os dois filhotes. Então, olha, vou repetir todo o processo. Agora eu vou fazer um pouquinho mais rapidinho, porque eu só preciso tirar os quadrados e vocês já sabem como a gente faz para conseguir o quadrado, que a gente também fez no vídeo do balão. Então, olha, vamos lá. Cortei. E mais um. À medida que vai ficando menor, vai ficando mais difícil também trabalhar. Um pouquinho, não é tão difícil assim. É só se concentrar. Vamos lá. Dobrei. Vou cortar e tirar o restinho da folha que sobrou. Agora eu tenho dois quadrados pequenos que serão os filhotes. Vamos lá, eu vou ensinar no maior, para ser mais fácil, para ver. Vou repetir tudo de novo com o outro e faço com os menores, tá? Nós temos o quadrado, temos esta marca. Agora, olha, eu vou deixar assim, nesse formato de losango, tá? Vou pegar esta linha e vou juntar aqui. Lembram que é muito parecido com como a gente vai fazer o avião? Juntei, vou pegar esta ponta e juntar aqui. E eu vou deixar bem próximo. Dobrei. Vamos lá. Agora, eu preciso pegar esta ponta aqui e vou levar até aqui, olha. Faltando dois dedos aqui, ó, para chegar nessa divisão, olha. Levo aqui. Muito simples, olha. Depois que eu cheguei nessa figura aqui, eu vou juntar esta ponta até aqui, olha. Vai ficar mais ou menos uns dois dedos antes de chegar aqui no final, tá? Eu dobrei aqui. E eu vou pegar esta ponta, que vai ser o bico, e vou levar pra fora, olha. Agora, já dá pra ver mais ou menos o formato do pássaro. Eu vou dobrar para fora, olha, tudo assim, e ele está assim, olha, a cabeça, o tronco, o pescoço. Eu vou só puxar, olha, eu vou puxar aqui por cima, ó. Puxei para cima, fez o nosso, deixa eu dar uma olhadinha,
fez o nosso pescoço, e agora eu vou levantar a cabeça e o bico dele. Aqui nós temos as asas, você pode fazer assim também se você quiser que ela fique mais aberta. Eu vou abrir e deixar. E eu vou repetir esse processo em todos os outros. No menor, nos outros, aqui já tenho pronto, como vocês já tinham visto, olha. Eu vou repetir esse mesmo processo e aí vou fazer os outros menores também e os outros menores. Lembre-se, você pode colorir e deixar os seus patos bem bonitos, os seus aviões bonitos, os seus balões e barcos bonitos. E lembrando que essa tesoura é com ponta, e se você não tiver uma tesoura sem ponta, você precisa, é muito importante, pedir ajuda dos seus pais, dos seus responsáveis, de um adulto. Não pegue uma tesoura com ponta, porque pode ser perigoso. Então, depois que nós fizemos patos, aviões, balões, barco, você tem esse monte de ideias e figuras para poder criar a sua história. Eu estou aguardando a sua.